será que vai dar? Revelio. Tenho que despertar aquela runa ali. Guardas a porta. Era de se esperar. Revelio. Incendio. Levioso. Accio. Revelio. Revelio. Incendio. Levioso. Accio. Revelio. Esse deve ser o caminho, mas pra onde? Revelio. Quase lá. É melhor eu manter a calma.
Revelio. Levioso! Protego! Akio! Levioso! Incêndio! Então era um livro. Queria me ver? Diretora Fitzgerald. Professor Rackham? Senhorita Isidora Morganek. Bem-vinda. Professor Hookwood. Professor Bacar. Soube que você está se adaptando bem à vida em Hogwarts. Estou sim. Fico feliz. Ainda mais diante da sua situação inusitada, começando no quinto ano. Por coincidência, eu também comecei em Hogwarts no quinto ano. Nunca soube de outro caso assim. Senhorita Morganek, quando nos falamos ontem, depois da aula, você perguntou sobre os belos redemoinhos que viu anos atrás quando visitamos seu vilarejo. Eu reconheci todos vocês na hora.
Nem sei como agradecer pelo que fizeram. Que bom que ajudamos. E sim, eu vi redemoinhos de magia naquele dia por toda parte. Meu pai insiste que era coisa da minha imaginação, mas parecia bem real pra mim. Não era a sua imaginação. Percival, o professor Rackham também os vê. Mas nunca soubemos de ninguém mais. Eu não entendo. O que são eles? Os sussurros ou rastros que aparecem quando uma forma específica de magia ancestral é usada. Magia ancestral? Poucas pessoas são capazes de usá-la. Hogwarts em si é uma fortaleza de magia ancestral. Se eu consigo ver rastros de magia ancestral, então quer dizer que eu posso usá-la? Com o treinamento adequado. Mas não vamos nos precipitar, senhorita Morganac. Antes que possa receber o treinamento, você tem que dominar tudo o que Hogwarts tem a oferecer. Uma magia poderosa como essa faz grande estrago nas mãos erradas. Poucos indivíduos deveriam poder usá-la. Sendo assim, pedimos que você não fale com ninguém sobre o que conversamos aqui hoje. Sebastian. Entrando escondido na sessão reservada? De novo? Achei que já tinha desistido dessa travessura. Claramente, as detenções não bastam. Receio ter que informar isso ao diretor. Mas... Bom, de qualquer forma, o Pirraça me informou que você não estava sozinho hoje. Se alguém te forçou a isso, é melhor me contar. Você é inteligente. Não desperdice isso. Não tinha mais ninguém. Vim sozinho. Ah, Sebastian. O que seu tio vai dizer? Revelio. Velho. Revelio. Value.